chegamos ao momento que por sugestão, jamais imposição, os amigos que aqui estão, em nome do Alto, do Altíssimo, mobilizados por uma única, exclusiva condição, o amor incondicional por cada um de nós, a sugestão deles, chegamos ao momento de convertir forças, corações, intenções, na busca daquilo que certamente nós todos, sem exceção, usamos todos os dias de nossas vidas a fazer, de uma forma ou de outra, de um modo ou de outro, estamos todos em busca de felicidade, que pode se traduzir de diversas formas. Mas quanto mais nossa herança de filhos de um Criador que é nosso Pai, que é nossa Mãe, que é, acima de tudo, inominável, mas presente em cada mínima parte de sua criação. Essa herança em nós almeja pela felicidade verdadeira que se traduz expressão clara e luminosa no coração puro, se compreendendo filho e herdeiro desse que é pai, mãe, amigo, mais próximo e mais próximo, se compreendendo assim, conhece a felicidade e através dela se liberta. Nós todos buscamos isso. Se estamos aqui também mobilizados, certamente todos nós, faz tempo, por anseios, por angústias, por dúvidas, por qualquer tipo de dor e sofrimento, corrigir as nossas forças, mobilizar a nossa consciência, a nossa fé, a nossa capacidade ainda incompleta de amar, permitirá certamente os momentos que passamos em conjunto sejam como árvore boa que dá bons frutos. Certamente colheremos esses frutos. Teremos tomado o alimento como maná, como nas palavras inesquecíveis do Cristo, será o pão da vida que nos sustentará para que esta busca seja, enfim, um dia, que seja esse dia o mais próximo de um dia, seja realizada e alcançada a nossa vida. Silenciemos, pois, quando nossos corações se unam, onde estivermos nesse recinto, passamos a acender aqui uma luz, mobilizada pela força que compreendemos juntos, todos os filhos. Banhados
o amor incondicional de nossos amigos. Peçamos hoje mais uma vez essa busca incessante de encontrar novos marcos, novos sinais, novos passos. A paz seja conosco. O amor incondicional desses amigos que nos servem, nos toque a cada um. Pode ver o Matarito, o responsável. Acho que tem. É isso aí. Bora. Quer falar do Yom Shvat, que é o 15º dia do mês de Shvat. É o dia da árvore, o dia que a gente celebra a parte feminina do sagrado, que para a Kabbalah Malachi, a Kabbalah essencial é a Shirá, que é representada por uma árvore, e que na sua face primária também é representada pelo mar, e que é a terra, é a nossa mãe terra. E esse dia que começa amanhã, já que a calendária é lunar solar, começa amanhã a partir das 19 horas do verão. É o ápice da lua cheia de Aquário e é o mês da ânfora para nós. Se chama Dli. E é um dia, um dos dias mais poderosos que a Kabbalah Malachi considera do ano. É um dia para se revitalizar e principalmente para nós vitalizarmos e revitalizarmos a nossa estrutura, que são os nossos ossos comparados com a estrutura das árvores, e tão poderosos quanto, né? E para isso seria fundamental comermos muitas frutas, quer dizer, como é o mês da ânfora, um recipiente, e as frutas são consideradas recipientes do sagrado, que contém a maior energia possível do sagrado. E nesse momento é muito importante comer frutas, e principalmente nesse dia. Logo a seguir vem os vegetais, os verdinhos, e legumes em terceiro lugar. Mas tudo isso é importante, legumes, verduras, frutas, mas as frutas seriam, nesse dia, as mais importantes. Frutas frescas, frutas secas, e também é um momento para nós refazermos alianças. Alianças familiares, alianças... com as nossas tribos, a nossa tribo em particular, aliança com aliança entre um casal, né? Precisa reforçar suas afinidades, reforçar as alianças que você quer reforçar, né? Tem uma coisa interessante também, tem uma palavra que é Ilan, que também representa a árvore, e ela vem da palavra Amen, que não é Amen com N no final, não, é com N, de não, no final, Amen. E as duas coisas, que no Jardim do Éden, posso falar mais de Sibiu? Mas hoje tem que ir nós. Obrigada. Bom, no Jardim do Éden, a maior força, quer dizer, a energia completa é a energia das árvores. E então, quando a gente diz amém, a gente está fechando um círculo, como se a gente fechasse um momento
e dissesse que nós estamos de acordo com aquele momento, um momento forte. É uma oração, uma prece, um acordo, assim, né, muito especial, que a gente diz amém. E as árvores têm relação com isso também, né, com esse fechamento do círculo e com essa força que ela sempre representou. Quer dizer, no Jardim do Éden, eles, o reino vegetal, que é o mais forte que existe no, na visão da Kabbalah, é que eram os nossos mestres. Não, mestres do gênero humano da época, que tinha relação total com o sagrado. Então, é muito importante que a gente se lembre disso, né, de que é, nós precisamos encher o nosso recipiente, né, que seria a ânfora, com muito líquido, porque nós somos feitos de líquido, né, basicamente, né, 70% por menos é isso. E a reflexão seria do que eu estou preenchendo, com o que eu estou preenchendo o meu recipiente. E que sementes eu estou plantando? Lembrando que na semente a gente tem o que é uma parte, o intento do sagrado, uma parte do intento sagrado que é um mistério. Como será que essa semente ela vai se transformar? Ela vai dar frutos, ela não vai dar frutos? Quer dizer, que semente nós estamos plantando nesse momento? E o que está preenchendo o nosso recipiente? E que alianças nós estamos fazendo, nós estamos dizendo amém a quê e a quem? Isso é muito importante nesse momento e nesse dia. E nesse dia nós fazemos uma homenagem ao reino vegetal, na área da Kabbalah Mahuti, na casa tem uma mangueira enorme, se enfeitam as árvores com correntinhas coloridas, fitas coloridas e fios de lã, pulseirinhas de lã. E é doado também para as árvores mais importantes e as plantas de poder, se coloca tabaco em volta, que é uma homenagem que se faz assim, um cuidado, porque o tabaco virgem, né, as folhas, afastam as pragas. É uma forma da gente fazer essa reverência e esse cuidado. Então era isso que eu queria falar. E eu posso fazer minha propagandazinha? Olha só, às quintas-feiras a gente tem aula de Kabbalah Mahuti aqui, de 7 às 8h30. E às segundas-feiras tem o trabalho de cura, que é o Fanim de 4 às 5. E de 5 às 6 nós temos meditação de 72 sopas. E esse final de mês, quer dizer, a Dani não está aqui, eu ia até conversar com ela, mas eu tinha reservado o último sábado do mês, se tudo correr bem. Vai ter um workshop do dia inteiro, de 9h30 até 6h30, da Kabbalah, sobre a Kabbalah Mahuti. O tema é as raízes da Kabbalah Takiana, que é a Kabbalah Mahuti, Kabbalah essencial em aramaico, e todo o panteão das divindades, quer dizer, das faces masculinas e femininas dessa época da Era do Bronze, da época dos judeus nômades do deserto. É isso. Quem tiver interessado, é só me dar o nome e o telefone e eu vou guardar com carinho para me comunicar com vocês. Um beijo. Tá? Bom, mas um dos preceitos do Zen exatamente não tem explicação. Mas olha só, hoje vocês estão vendo aí que nós temos um programa de arte, então vamos ver se a gente consegue condensar o nosso encontro aquilo que seja mais importante. Essa observação do órgão, quanto ao fato de alguém fazer um comentário, no caso do padre, acho que a gente tem que sempre levar como ensinamento para nós mesmos. E tem que ficar claro. Acho que hoje já não há mais como isso não ser claro para aqueles que buscam espiritualidade de uma forma realmente a coração aberto, de forma consciente. Isso é uma característica da criatura humana. Nós somos realmente aqueles que limitamos o ilimitado. Isso é rosa. Né? Nós somos o recipiente do divino. Esse mês de aquário tem um símbolo lá do aguadeiro, o recipiente de água. Mas se vocês observarem qual é a figura, ele está
fazendo com que a sua água saia do jarro pleno. Isso é uma figura muito interessante, porque o nosso limite sempre deve obedecer a um desejo de crescer, fazê-lo crescer, para que ele possa se transformar de um recipiente limitado num futuro que a gente almeja ser cada vez mais próximo, num canal ilimitado, onde o fundo do recipiente se transforma em uma passagem onde a grandeza divina jorra sem cessar através de nós. Quando a gente chega nesse estágio, a gente percebe que religiões organizadas são criações do homem, são visões do homem em relação ao ilimitado. E aí, quando isso cai dentro da limitação mais triste que nós temos, que é o egoísmo, confesso, se achar, por exemplo, o único dono da verdade, o único ungido, o único receptor de uma verdade que seja libertadora, nós caímos nesses engodos. Logo lê uma frase logo em seguida que se refere à sinagoga. Na época de Jesus, a religião organizada era a religião sacerdotal que controlava o templo de Jerusalém. Esses sacerdotes se portavam da mesma forma como todo sacerdote que não compreende essa figura de ser ponte, né? Como todos se portaram. Então, não vamos dizer que isso seja uma característica da Igreja Católica, não é. Foi da Igreja Católica como foi na época do templo, né? Dos sacerdotes que lá estavam no templo. E é de qualquer momento, eu já cansei de ir a centro espírita, em que a pessoa chega assim, não vá a um centro de Umbanda, ou mesmo não vá a uma igreja. A gente pode ir a uma igreja protestante ou uma igreja evangélica, ouvir essa mesma coisa. Vamos estar sempre ouvindo a voz humana, limitada, que não entende a grandeza do divino, e como não entende a grandeza do divino, deixa de entender a sua própria. Porque a nossa grandeza está exatamente em encontrar essa saída que muitas vezes ela está no lado oposto do que a gente pensa. A grandeza verdadeira ela passa por um entendimento de que tudo aquilo que a gente pensa ser muitas vezes não é bem aquilo. Todos os valores que a gente atribui substância não são substância. São apenas partes de um todo e se não forem vistos assim vão nos trazer desequilíbrio em algum momento. Eu queria hoje, bem que nós ainda vamos ter um encontro aqui na próxima segunda-feira. Mas eu queria começar fazendo um alerta para tempos em que nós estamos vivendo, sem que isso tenha nenhuma característica de moralismo ou de estruturas. Ao contrário de tudo que a gente está falando, é só uma observação. Ninguém é proibido de se tornar alegre, o carnaval é algo que, enfim, pode servir para que as pessoas até, enfim, se desabafem, se divirtam. Mas o problema é que o evento, ao longo do tempo, se transformou em uma ponte onde nós, seres ainda presos ao egoísmo, né, que vivemos sempre com limitações e com máscaras, fomos mais algumas para fazer certas coisas que a gente acredita ser impossíveis naqueles dias, naqueles momentos. O que acontece com isso? Nós vivemos num mar de energia no qual nós somos ativos, não só participantes, mas somos ativos colaboradores. Estamos colaborando com essa energia a cada momento, cada pensamento nosso, cada sentimento que nós temos, cada palavra que nós dizemos. Vão para esse mar de energia, entram em conexão com isso tudo e voltam a nós. Ora, como nós somos esses colaboradores ativos e não sabemos, nesses momentos em que a gente perde o controle das nossas forças mais próprias, isso vira um desequilíbrio de um grau que pode causar problemas, às vezes não nem visíveis ali no primeiro momento. Então o carnaval, infelizmente, tem se tornado uma coisa que é o contrário de uma alegria tranquila e pura, tem tornado veículo para desequilíbrio, sem nenhum moralismo dentro desse conceito. Então, o que a gente recomenda para aqueles que gostam de ir a carnaval, de estarem juntos, entendam
se forem, se participarem, que precisam ter, pessoalmente, uma consciência muito grande dessa característica e se defender muito bem disso. Porque se não o fizerem, isso não é, volto a dizer, não é porque Deus vai castigar, nem vai fazer nada disso, não, nada disso. Mas se não o fizerem, vão estar em contato com essas energias equilibradas. E são energias participantes da criação, né? Só que, naquele instante, estão desequilibradas. E se você não for consciente disso, pode se vincular a algo que venha te desequilibrar, ou naquele momento ou depois. Então, isso é só eu vou repetir essa semana que vem, a gente já tem um encontro na segunda-feira. Mas hoje, nesse curto espaço de tempo, que eu estou sentindo aí o calor. Eu queria me referir à Rosa Favela falando do Morro das Artes. Eu queria falar uma passagem e chegar a uma outra. Uma passagem do Antigo Testamento, e quero chegar a uma outra do Novo Testamento, para que sirva a nós todos como ponto de meditação, de entendimento, que sai de prática. Porque as coisas que a gente tenta fazer aqui não são apenas para que a gente enriqueça o nosso conhecimento, porque a gente fica só pensando sobre elas. Nos estudos do Novo Testamento, nós estamos num momento em que, mas até passou, mas vale a que nós falemos, em que Moisés, depois de fazer todos aqueles milagres em nome de Deus, mostrar com aquelas 10 pragas que havia algo em função para que se libertasse um povo, e o povo efetivamente é liberto, vai para o deserto, chega no deserto, o povo, logo no primeiro momento, começa a reclamar. Ele que vivia em escravidão, vivia numa escravidão extremamente confortável. E quando o deserto aparece, ele reclama muito o povo inteiro com Moisés, porque eles tinham no Egito carro, água, conforto, casas, e ali estavam em tendas no meio de um deserto, apesar de toda aquela evidência de presença divina, falava mais alto neles o ego. Essa reclamação é sucedida por uma série de respostas de Deus. A primeira delas, quando eles começam a reclamar da comida, é a vinda do maná. Essa palavra todo mundo conhece, maná ganha, né? Todo mundo sabe o que é o maná, mais ou menos. Mas o maná é um alimento que desce, uma cabeça fazendo assim. Então, olha só, o maná foi um alimento que, ao Moisés clamar a Deus para que respondesse, ele estava sendo pressionado pelo povo. Por 40 anos, a gente pensa às vezes que o maná caiu ali 2 semanas, 3 semanas. Por 40 anos, todos os dias, as pessoas acordavam de manhã e à frente das suas tendas estava uma substância parecendo escamas, como se fosse, vamos fazer de pão, a hóstia, né, que a gente conhece, muito fina. A distâncias variáveis das tendas, e a interpretação mais profunda diz que a pessoa tinha que caminhar mais, quanto mais ela tivesse que olhar para dentro dela mesma para encontrar o seu maná. E o sabor vinha de acordo com o que as pessoas estavam conectadas. E que aquilo deveria ser usado somente para aquele dia. Depois de alguns desconfortos de gente que guardou, o maná por causa disso estragou. E Moisés foi apontado para dizer, olha só, tem gente guardando o maná e não está entendendo que a história vem com 40, vai ser, o povo vai se alimentar. Esse fato foi transposto. Além do maná, todas as tardes baixava uma quantidade inumerável de codornas no acampamento, porque também eles começaram a reclamar assim, ó, o maná está bom, mas está faltando alguma coisa. A gente lá tinha carne, pois então as codornas também vieram e pousavam ao final da tarde, enquanto o maná vinha pela manhã. A gente tem comentado aqui que isso tudo são códigos de significação, mas a gente vai avançar um pouquinho. Quando eles começaram a se mobilizar no deserto e depois de saírem do oásis, eles ficam 3 dias sem água. E esses 3 dias sem água, depois de tudo isso, que a gente falou aqui rapidamente, servem
para desequilibrar o povo de alto a baixo. Começou com um verdadeiro motim contra nós. Não foi mais uma reclamação apenas verbal, foi gente já chegando, né? Cadê esse cara? Né? Vamos pegar para esse cara aí, água e água, nós queremos água, ele e o irmão. E Moisés, ao chegar e colocar a sua intenção para Deus, Deus disse: olha só, você vai, agora começa o nosso interesse, agora começa o significado da sua, né? A história em si, mas o que a gente quer falar sobre ela, vamos nos referir a Jesus e a gente. Moisés chega com o povo, veja onde eles já estavam, à beira do Monte Horeb. Monte Horeb é ligado ao mesmo Monte do Sinai, aonde foi depois o próprio Moisés subir para encontrar a presença divina e receber as 10 citações, que a gente conhece como os 10 mandamentos, as 10 proclamações divinas. E naquele instante Deus chegou e disse assim: vai lá, pega o teu cajado, o mesmo cajado que você fez os milagres, pega alguns anciãos e vai à ponta do monte e dá uma martelada no monte. Ele assim fez e jorrou água. Água para o povo, de todo jeito, e o povo se testemunhou aquela água. Aí Deus faz assim. O divino chega e diz assim: agora tem uma coisa. Agora tem preço a pagar. Até então, eu estava despejando sobre vocês a minha graça, ouvindo as reclamações e cumprindo. Agora vocês chegaram ao limite. O limite foi isso aqui, ó. 3 dias não serviram para nenhum esforço de entendimento e de perseverança, muito menos de fé. E quando a água aparece, todo mundo vai para aquela água. Seu preço a pagar é o seguinte: vocês criaram esse preço. Essas águas são chamadas, então, por isso mesmo, águas de Marçá e Merivá, que são águas da discórdia, águas de quando as pessoas provaram a natureza divina reclamando de que não tinham nada e foram de encontro a isso, receberam essa água, beberam dessa água, mas acontece uma coisa logo imediata a seguir a isso. Israel, o povo, então sai dali, circundando o Monte Horeb e atacado pelas costas. Ele já tinha feito esse movimento de circunvalação e atacado pelas costas por um povo chamado Amaleque. Os amalequitas atacam impiedosamente Israel pelas costas e se passa uma batalha extremamente simbólica. Moisés já tinha 80 e muitos anos. Josué e Yoshua comandavam o exército. Moisés vai ao alto de um monte vizinho ao Horeb e fica lá em cima pedindo perdão pelo povo, com as duas mãos erguidas, orando. Enquanto ele fazia isso, se entregava plenamente a Deus, o exército de Israel vencia. Ficar com a mão para cima, sem cessar durante muito tempo, cansa. E as mãos começaram a cansar, e ele baixava as mãos. E quando ele baixava as mãos, a batalha virava de lado. Josué, lá de baixo, viu isso, pediu a Arão e a Eliezer, que era um dos filhos de Moisés, Arão também tinha um filho ali, Eliezer, e os dois ficassem segurando as mãos de Moisés, um de um lado e o outro de outro, e assim foi feito. E as mãos seguras tinham a função. Ele estava ali, aberto com as mãos, e a batalha foi vencida. E Amaleque, esse povo depois, Josué recebe, né, que Amaleque seria varrido um dia da face da terra. O que simboliza Amaleque? Amaleque é um símbolo da nossa permanente, eterna dúvida, incerteza, e a nossa estrutura de montar os nossos recipientes próprios antes e sempre antes para receber antes de doar. É assim mesmo, né? A gente fizer uma análise interna, a gente quer sempre primeiro receber,
antes de fazer o movimento do doar. Amalek simboliza isso e simboliza o movimento que nós estamos fazendo permanentemente, porque como nós temos esse tipo de percepção da vida, nós estamos automaticamente sempre nessa posição. Vejam lá, vamos no símbolo. Os três dias, o número 3 é simbólico, sempre utilizado, para mostrar que nem por três dias o povo foi capaz de suportar a ausência de água sem temer, sem ter incerteza, sem duvidar e depois se insubordinar violentamente contra aquele que representava, Moshe representa, a parte do nosso ego que vai caminhando na nossa frente, que vai nos levando. Somos tudo aquilo que a gente pode utilizar um símbolo para cada um de nós. Nós somos o Moshe, nós somos o povo inteiro, nós somos todas as variâncias de comportamento, porque temos realmente dentro de nós, muitos de nós, somos muitas personalidades, ou aspectos de personalidade, se a gente quiser ser um pouquinho mais light, que nós vivemos e convivemos com eles. Esse processo todo fervilha dentro da gente. E o momento em que Moshe abre os seus braços na frente do monte, simboliza na Kabbalah, em qualquer tradição religiosa sagrada, os dedos da mão, a mão como um todo, especificamente os seus dedos, são as pontas de contato. É, não é à toa que nesse momento, quando nós fazemos assim, é a hora que nós efetivamente parecemos. O quê? Ah, puxa, ficou legal. Eu estava com medo desse sim. Nós parecemos uma árvore. E esta árvore para o alto e os pés no chão, como fez no chão, simboliza exatamente esse equilíbrio. Não é à toa que a árvore da vida é o grande símbolo do jardim do Éden e os seus frutos são aqueles que nós, quando comermos, não precisamos de maná, não precisamos de mais nada. Ponto aqui. Amalek, que ataca por trás, é exatamente aquilo que aparece quando nós deixamos que essa dúvida, que essa incerteza, que o nosso processo egoico de receber antes de doar, de querer receber mais do que doar, estarmos entendendo que somos possuidores de coisas, que na verdade somos apenas administradores. Quando esse processo acontece, Amalek nos ataca. Ataca por trás e essa dúvida, essa incerteza, carreiam com eles todo aquele povo de coisas que nós criamos no passado. Tudo aquilo que nós teríamos condição de passar por eles e vencer, caso os três dias fossem suportados, a gente não precisasse chegar lá e dar uma pancada no monte para aquela água sair, isso vem. Muito bem. Agora vamos passar por um episódio dos evangelhos. Cristo em Jesus. Eu só vou avisar, a gente vai conseguir acabar hoje, acho que uma meia hora vai ser, tá? Se o senhor conforta cada um de vocês. Três dias do calor. Aliás, o Paramahã Yogananda conta aquela história que eu já repito aqui com a gente, que tem um quentinho de que o peça levava eles para meditar na laje quente na beira do rio. Deixava eles ali e ele queimando, pegando fogo e reclamando. E eu falo, ó, o dia que você sentar aí, ele não tem problema nenhum de meditar. E na hora que eu te levar lá para a neve, você sentar em cima da neve e também não tiver nenhum problema em meditar tranquilo, você está no caminho da realização. Não está afetado pelos opostos. Bom. Talvez vocês conheçam essa passagem quando Jesus é posto à frente do endemoniado Gerazim, que é trazido uma pessoa obsidiada para ele, um menino que vivia sob o guante de um espírito obsessor e isso mesmo com doenças, trazido ele que já vinha passando como um profeta comum, expressando com toda a plenitude aquilo que nós todos podemos expressar. Enfim, o povo já se mobilizava quando ele chegava, trouxeram ele esse menino que há 18 anos sofria desse mal. E com a seguinte diferença apenas.
veio trazido depois que os seus discípulos tinham tentado horas, dias, em cima do mesmo menino, a cura, e não tinham conseguido nada. E essa é uma das horas interessantes. Jesus faz um desabafo bastante compreensível, mas que fala muito. Quando eu falo de Jesus, vamos lembrar que quando nós não estamos falando da figura humana apenas, nós estamos falando daquilo que ele mesmo chegou a todos que estavam à frente dele, falou para sempre, porque está escrito, que ele representava. Ele em si, Jesus, que tinha o mesmo nome até de Josué, de Yoshua, não era alguém em especial. E era especial, era aquela centelha divina que ele estava revelando e que dizia para cada um ser possível que nós todos revelássemos. Okay? Em cada um de nós existia a mesma centelha. A mesma. Sem diferença nenhuma. Tanto que ele sempre se referia aos seus discípulos como meus amigos, meus irmãos. Quando ele era chamado de mestre, de bom, ele falava algumas coisas também altamente desafiadoras. Bom só Deus. Mas isso é matéria para outra conversa. Porque essa frase só já dá algumas horas de conversa em relação a bom só Deus. Mas ele, quando chega esse demoniado, ele primeiro cura, na mesma hora. E aí os discípulos, certamente, com um pouquinho de inveja, né? Pô, como é que só cura e a gente não cura? Aí ele faz esse desabafo, ele diz assim, uma geração perversa, incrédula. Até quando eu vos suportarei? Vocês não curaram por uma só coisa. Pela falta de fé, de certeza, de ligação com Deus. O Evangelho de Mateus diz isso, o Evangelho de Lucas complementa com uma outra frase que eu acho interessante. Esta carta só sai com o jejum, com o coração e a fé. Vocês não têm fé. Se vocês tivessem um mínimo de fé, vocês chegariam a esse monte e falariam: movimenta-te daqui para ali, e assim seria. Ele fez isso depois de ter curado. Isso está registrado nos Evangelhos. E a ligação que eu gostaria de fazer para nós é assim. Primeiro, vamos voltar ao aramaico original da língua que Jesus falava. A palavra fé posta nos Evangelhos, muitas vezes aparece fé realmente. Na tradução grega, por exemplo, fé é vinculado a um verbo. A gente não, as nossas línguas latinas no português, o fidelizar, que a gente pode usar como um verbo parecido, não traduz o poder dessa palavra e desse verbo. Mas em aramaico, a palavra que é usada todo o tempo não é nem fé. Emunah, que significa o contrário disso que ficou marcado aqui, que é aquilo, a dúvida. A característica de Amalek, a certeza. Da mesma forma como nós aprendemos com todos os mestres, com Jesus certamente, nos tempos mais próximos com Francisco de Assis, ao nos falar que a gente precisava doar para receber, a lógica que perpassa o entendimento das forças cósmicas movimentam a criação cada vez mais, mesmo pela ótica da ciência, cada vez mais surpreendente para todos nós. Quando você tiver uma palestra do Emmanuel aqui sobre física e espiritualidade, mas isso é algo que cada vez mais a gente percebe o quanto a gente não sabe mesmo, o quanto a realidade é feita, no bom sentido. Né? Quanto ela, aquilo que transparece para nós, pode ser transformado, porque aquilo que transparece está longe de ser sólido.
A lógica que movimenta o universo é o universo. A gente quer ver para ter certeza. Ou para crer, né? Tomé chegou lá e negociou. Eu acredito que você meteu a mão no dedinho da chaga, ele tá... Jesus chegou para ele, falou, olha, Tomé, vem aqui agora. Aqui está, ele constituiu o corpo. Agora, você está vendo, está crendo, esse é um grau. Quem não viu e creu, esse é muito mais abençoado, é muito bem-aventurado. Agora, tem aqueles que não foram olhados por Jesus, que até vendo, ainda assim não acreditam, e muito menos têm certeza. O nosso processo de ter certeza não é uma fé cega de acreditar naquilo porque mandaram acreditar. É um processo consciente, que passa pelo entendimento dessa natureza divina, que passa por um processo grande, que foi nomeado por Jesus em Mateus como jejum e oração. O que é o jejum? Não é você fazer um jejum físico. O jejum, exatamente o jejum dessas características, que foram aquelas que apareceram, volta lá para o velho. Nos 3 dias, quando a gente, no primeiro saculejão, já solta para fora as coisas que nós estamos acostumados. Que é o povo de Amaleque, que é aquela dúvida toda, que em algum momento, quando a gente deixa correr, ele vem e nos pega por trás. A emuná, que é a certeza, foi o que se referiu a Jesus. Quem tem emuná, entende a lógica verdadeira. Qual é? Isso é desafio, porque foge a nossa percepção comum, foge a ideia que nós temos do mundo, foge a tudo aquilo que parece sensato, até porque tem um parentesco, se mal entendido, com o fanatismo. Mas isso aqui não é fanatismo, não tem nada a ver com o fanatismo religioso, no sentido de que eu preciso cumprir aquilo que é me dito porque Deus mandou. Isso é um entendimento superficial da realidade. A certeza nos leva à visão. E a visão, por sua vez, permite que nós sejamos, junto com o divino, criadores conscientes. Bom, mas como é que eu chego nisso? Como é que eu traduzo a minha posição fraca de ego em uma posição de certeza? Não há outra forma. Jejum e oração. Oração, a gente pode engrandecer esse conceito com a oração silenciosa, com a meditação que a gente passa, com o mergulho dentro de nós mesmos. Esse encontro com o divino em nós vai nos levar, passo a passo, a essa certeza não fanática. E ao mesmo tempo, porque quando Jesus fala, não nessa passagem, mas em outra, que as orações são atendidas, replicando o que está na Torá, dizendo que ao justo tudo será concedido. O que é um justo? O justo é aquele que se ajusta, cola, se adapta à natureza divina, e ao justo tudo é concedido, porque o justo, quando faz isso, ele está fazendo exatamente o que a natureza divina nos pede. E ele diz isso. Olha, a oração de vocês, se você for ao altar para trazer uma oração, e você tiver um algo assim, alguém que te ofendeu, magoou, perdoou, dentro de você, você pode fazer tudo fora. Se alguém te perdoou, magoou, você não precisa estar convivendo, você pode tomar até atitudes exteriores. Mas o grande desafio é lá dentro. Perdoa. Quando você conseguir isso, tiver esse processo bem claro dentro de você, esse perdão e esse amor incondicional, que se traduz numa reconciliação que não precisa ser nem externa, pode ser apenas interna, os seus atos externos até podem prosseguir. Ele está no mundo, mas sem ser do mundo, eu me ajusto internamente a esse processo. E quando eu tiver isto pronto, aí dizer, vai ao altar e aí você põe a sua oferta. Que aí a sua oração vai ser plenamente atendida. A oração
para ser plenamente atendida, precisa ser a oração do justo. Justos somos todos nós, quando entendemos que ser justo é estar absolutamente ajustado, colado, unificado com a nossa verdadeira natureza, que é a natureza de Deus. Você nem tem que desenhar isso aqui. A ideia é... Talvez. Mas no sentido de que, se a gente não percebe isso, todos os nossos esforços vão ser vãos em algum momento. Oi, Fosa. Esse é o símbolo de gêmeos da astrologia, né? Bom, esses gêmeos têm que se tornar gêmeos realmente um só, né? Ao contrário do que, né? Mas, para acabar, como a gente falou que ia acabar, agora antes, eu queria dizer o seguinte. Por que eu trouxe isso hoje para que a gente pensasse? Eu ainda tinha alguma coisa a falar na epístola de Paulo aos Coríntios, que eu não vou fazer. Não, porque fala a mesma coisa. No sentido de que quando a gente entra nesse estado, o que que acontece? Aquela multidão que a Malé traz, que é essa incerteza, com a incerteza vem carregando, vem sendo carregado todas as forças egóicas que a gente colecionou incessantemente ao longo da nossa caminhada. A gente acredita em reencarnação, a gente pode imaginar que isso está sendo colecionado há muitas vidas. Se a gente não acredita, ainda assim vale. Eu coleciono ao longo da minha vida, quantos anos ela tem, uma opção de fragilidades, características da vida egóica na qual a gente ainda está mergulhado. Nós somos esse povo do deserto e a gente está rodeando realmente em alguns momentos. A Malek foi rodeado e depois ataca por trás. E se promove então uma guerra. Jesus fala, olha, toma cuidado, porque se você não se perdoa, se você não corrige, se você não faz isso, você vai ser cobrado. À medida que você mediu, vem te cobrar. Vai ser por trás ou pela frente. E aí você vai estar à frente de um processo e esse processo vai te levar à lei. Eu falava de Paulo, a grande discussão de Paulo, com Paulo era um fariseu, era um sacerdote fariseu, era um estudante da Torá. A grande discussão de Paulo era evidenciar que a Torá era algo simbólico e que tinha que ser entendida assim. Porque a superficialidade da Torá explicitava exatamente uma fotografia de como a humanidade estava vinculada a uma lei. Que lei é essa? A lei da ação e reação. Essa é exatamente o que a gente falou. Semeio e colho. Se eu semeio, diz Paulo, corrupção com carne, eu colho carne e corrupção. Que é esse? Que símbolo é esse? Se eu semeio atitudes egóicas, se eu semeio incertezas, se eu semeio receber antes de dar, ou receber e não dar, que é muito mais grave. Mas vejo que alguns detalhes eu estou semeando dentro dessa conjuntura egóica, que é chamada de carne. Se eu semeio o espírito, diz Paulo, eu colho espírito, e colher espírito é colher liberdade. E quem colhe liberdade está livre da lei. Livre da lei significa estamos livres dos processos que nós mesmos auxiliarmos, colhemos, e nesse momento são. E aí, por isso eu falei da coisa quântica, hoje dá para entender isso. Antigamente era difícil entender coisas não lineares, não sequenciais em sequências lineares absolutas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, o infinito. Hoje nós sabemos que as sequências podem ser não lineares. O salto quântico ficou tão em moda, mas toda a mobilidade que se descobriu acontecer na matéria mais íntima, e fica, assusta cada dia a ciência, porque ao contrário de respostas surgem sempre mais perguntas, demonstra com clareza que essa não linearidade já estava nesse momento entendida, não só por Jesus, como por todos os outros mestres, como a liberdade da lei sequencial. Ou seja,
por mais que eu tenha semeado e deva colher estruturas egóicas e semeado carne, portanto, colher dor, doença, eu posso mudar isso a qualquer momento, na hora em que eu me agrego, me justifico, me torno justo com o Espírito. E ao fazer isto, o processo ganha outra qualidade, outra cor. Eu estou livre. Essa é a grande, ela foi a grande luta de Paulo para se fazer entendido pelos seus pares. Ao mostrar que a liberdade da lei passava por esse entendimento. Não passava por um tipo, né? Agora veio Jesus como ficou muito característico dentro da teologia evangélica. Jesus fez um sacrifício e salvou todo mundo. Externamente, exteriormente a nós, não. Esse é um processo interno que cabe a cada um. E sair de uma lei de corrupção, de semeadura e colheita de atos que vão nos levando aos desequilíbrios diversos que nós vivemos na vida, ou na vida, a semeadura do Espírito, que colhe o Espírito, passa por essa justaposição à natureza espiritual. Se a gente faz isso, o Cristo, que naquele momento estava pleno em Jesus, mas que está dentro de cada um de nós, ele se manifesta. Então vem a cura. Ela pode vir pelas mãos de um curador, ela pode vir pelas mãos de uma circunstância externa, mas quem movimentou esse propósito, quem fez o processo andar, fomos nós mesmos lá dentro de nós. Isso não precisa de muita coisa. É claro que você inverter essa posição da certeza antes para ver depois, sem fanatismo, você entender o que seja essa certeza para movimentar montanhas, cabe esse esforço de jejum e oração. Mas o jejum é um jejum das nossas pequenas mazelas internas. No nosso dia a dia, eu posso ser um pouco melhor. O meu pensamento, e se acontecer de repetir o que a gente já tem consciência de que não é o equilíbrio perfeito, também não fica triste, não. A não linearidade nos dá sempre a oportunidade do recomeço a cada instante. E essa plenitude do instante, ser um potencial absolutamente infinito de recomeçar, é desprezada. É desprezada por nós há quantos, sei lá, há quantos anos, há quantas idades, há quantos milênios, depende do que a gente acredita. Mas vale, a qualquer uma das coisas. Mas ao mesmo tempo que a gente queira fazer, a disposição e a força de mudança estão plenas para a gente. Era isso. Temos 5 minutos para a gente apagar as luzes e fazer oração. Rosa, de pé, Rosa. Qual é o sopro? Não é sopro, é o sopro. É o Edson. Vai ter um mundo da feira amanhã. Oi, Sara. Sabe? Agora, se vocês quiserem ver essa letra bonitinha, peçam a Rosa, ó. Entendeu? Cadê a canetinha de aqui? Ó, aquilo que eu tentei fazer ali,
Não, eu não sei, só quero mostrar a letra. O que eu tentei fazer. Aqui embaixo, olha aqui. Essa daqui, ó. Aqui está lançado. E o menos o que está aqui, ó. Então, depois se vocês quiserem ver bonitinho. Como é que fala, Rosa? A de saber, né? A. Tá, vê. Lembrando que nós estamos escrevendo assim, mas corre de lá para cá. Tá, não sabe, vê. A partir dos ossos, né? Vamos lá? Pra mim? No final, não adianta. Esse é o vento norte, vento sul, vento leste, vento oeste. Então, obrigado, Rosa. Vamos lembrar então que esse momento é um momento completo, porque somos alguns aqui. E se a unidade for perseguida por todos nós, os nossos alguns, somos alguns, pode se multiplicar a uma razão que a gente talvez não tenha a mínima noção. Mas essa é a grandeza da vida. Está me lembrando aqui de um momento querido nosso, aquela passagem do livro do profeta Ezequiel. Versículo capítulo 32, em que é o vale dos ossos secos, em que é o profeta é mostrado um vale cheio de ossos ressequidos. Ele é chamado em espírito desdobrado, posto à frente dessa visão, e ouve uma voz de um ser angélico às suas costas, dizendo: vale profetiza sobre esses ossos, para que eles se levantem, porque esses ossos são um povo que está ressequido, perdeu a vida e precisa reviver. Profetiza sobre eles, Ezequiel, diz as palavras, e ele descreve uma cena impressionante. Todo aquele vale de ossos começa a se movimentar, a tomar outra cor, brancos, um barulho enorme, osso com osso, vão se compondo, esqueletos, e a voz diz a ele outra vez: profetiza sobre esses ossos, para que venham sobre eles músculos, tendões, músculos e órgãos. Ao repetir isso, todos aqueles esqueletos são cobertos, passo a passo, de músculos, nervos, ossos. A terceira vez é dito: profetiza sobre eles agora, para que neles penetre o meu espírito e eles estarão ouvidos. Ezequiel assim faz, e o espírito soprado pela sua própria boca, a demonstrar que nós somos seres viventes, e que a voz diz: sopra sobre eles. Ezequiel simboliza o aspecto do nosso ego, que é trabalhado cada dia, recebe o poder de fazer da profecia
na sua tradução mais perfeita, o espelho da criação. Nós também somos os nossos cercos, mas quando o Espírito neles penetra, o corpo inteiro se reconstitui. Isso significa a reconstituição da nossa saúde, isso significa a reconstituição de todas as nossas deficiências, de tudo aquilo que buscamos, achando muitas vezes ser em vão. Jamais será. Quando nos mover a força do Espírito, ainda que inicialmente de modo imperfeito, ainda que inicialmente sob o peso da nossa própria ilusão, mas se emunar a certeza crescer em nós como fruto da árvore da vida, se reconstitui, quando assim nossa vontade, nossa perseverança, nossa fé põe em marcha as forças divinas que todos nós possuímos. Esse fruto da certeza nos trará aquilo que buscamos. E o que buscamos? A felicidade que se traduz em paz, em saúde, em harmonia, em luz, virá a nós. Que nesse momento nós não nos esqueçamos de compartilhar a nossa oração com aqueles que não estão fisicamente conosco aqui, que estão em nossos lares, a quem amamos certamente, ou que estão longe, espacialmente, mas que sabemos não estar, que são presentes aqui, que eles possam receber em plenitude. Não digamos nome algum. Pensemos apenas que todos receberão, seja o ser mais amado, aquele que ainda devemos aprender a amar, porque um é a lei, um só é o sol, uma só é a luz. Todas elas se manifestam sobre todos. Abençoa-nos, Senhor, que a tua graça seja a luz da nossa vida, a liberdade. Na próxima segunda vai ser o nosso último encontro antes de Carnaval.